Todo que vive e cresce há de morrer. E essa morte será o sustento de outra vida. Este é o grande ciclo da existência. E nós, sacerdotes de Hartma, usamos nossa arte sombria para proteger. Embora muitos não nos entendam, nós vamos aonde somos necessários. Meu mestre soube de uma estrela que caiu no oeste, fazendo com que mortos saíssem das tombas. Ele me incumbiu de ir a Tristram para cuidar dessa perturbação. Se o ciclo for quebrado, corremos o risco de testemunhar o fim dos tempos. Estou perto da estrela cadente e dos mortos que ela reergueu. Até aqui para ajudar. Onde foi que a estrela... Ela caiu na antiga catedral. Capitão Rumford, mais mortos estão chegando. Não podemos saber, eles não param. Não podemos ver ninguém lutar assim antes. Guardas, abram os portões. Leia está na taverna do novilho esquartejado. Cadáveres antes que se levantem de novo. Zakarum caiu em desgraça. De que nos adianta?
você é Leia. É verdade que sobreviveu à queda da estrela? Sim, sobrevivi. Mas meu tio, Deckard Cain, caiu nas profundezas da antiga catedral. Eu vou... Cuidado! Isso tá matando os negócios. Os mortos vão nos dominar se não fizermos alguma coisa. Muito obrigada. Estamos sitiados há 6 dias. O tio Deckard ainda está desaparecido. Capitão Rumford e os outros estão perdendo as esperanças. Eu tento lhes dar alento, mas... se a ajuda não chegar logo... Levarei a paz aos mortos-vivos. Admiro sua coragem. Isto. Estão atacando a barricada! Olha, lá está uma das ruas malditas. Há mais delas nas ruínas ao longo da estrada. Eu, Deckard Cain, passei muitos anos viajando e escrevendo sobre as criaturas estranhas do nosso mundo, mas a visão das mães malditas ainda me assombra. Elas são o que restou das damas de companhia da rainha Scylla. Depois de terem sido distorcidas pelas magias das trevas, hoje elas são capazes de comer cadáveres e regurgitá-los na forma de mortos-vivos. Querido leitor, eu sou Abda al-Hasir, aventureiro, estudioso e pesquisador. Minha missão é partilhar meu conhecimento sobre nosso incrível mundo e suas peculiares criaturas através de meus criteriosos artigos, frequentemente escritos às custas de grande risco pessoal. Por exemplo, durante uma expedição a Canduras, minhas tendas foram saqueadas por um bando de diabos ouriços. Eu consegui espantá-los na base da chinelada. Mas alguém menos decidido não teria sobrevivido. Eu treinei bastante. Vazios. Alguém levou o tesouro embora. Velha Tristran, Diablo já andou por essas terras. Prometi a Marco que o... Obrigado pela sua ajuda. Ele meu conhecimento se expande.
ajudarei você a encontrar. Deixe-me abrir o portão. Abre a minha mãe, mas eu não sei muito sobre ela. Morreu quando eu era muito jovem. Eu fui criada pelo tio Deckard. Você conheceu seu pai? Soube que ele foi um grande guerreiro, perdido quando Tristram caiu perante os demônios. Veja! Um porão escondido. Siga-me. Magia negra paira no ar. Diziam que ela era bruxa, mas eu nunca acreditei. Aqui está a chave e o diário da minha mãe. Deida me procurou a noite passada. Percebi a dor oculta em seu coração. E o consolei o melhor que pude. Não importa para onde ele vá, o inferno seguirá seus passos. As sombras cercam Tristram uma vez mais. Mas assim como Aidan, eu estarei longe quando elas chegarem. Uma doença dominou esta terra e os morcegos carniceiros têm algo a ver com isso. Desde que voltei a Tristram, tenho visto seu número aumentar. As forças malignas que agem aqui lhes dão forças. Temo que o pior ainda esteja por vir. Danan e eu fui amaldiçoado. Outrora capitão do exército do rei Leoric, eu vivia para honrar minha terra e meu rei. Nenhum outro homem amou seu rei como eu, mesmo enquanto enterrava minha lâmina em seu coração sombrio e corrompido.
Lacaios malditos! Fique longe! Para trás! Espero que não caia. Afaste-se! Obrigado. Acho que... É ótimo saber que Leia está bem. Eu temia o pior. Descobri essa passagem secreta em antigos mapas que estudei. Precisamos falar sobre a Estrela Cadente. Siga-me até Tristram. Encontrei Deckard Cain, o tio de Leia. Ele estava sendo perseguido por uma criatura chamada de Rei Esqueleto. Que guarda a passagem que leva até a Estrela Cadente. Tio! Você está vivo! O Rei Esqueleto... Ele... Leia, você não deveria descartar os sinais tão rápido. Não acredita no que está diante dos seus próprios olhos? Horrores visitaram Tristram no passado e ela resistiu. Novas mercadorias aqui que você vai adorar. Sabendo. Um Ford cortou nossa ração pela metade. Você é o ferreiro, certo? Tenho pedido. Agora. Siga-me. Meus amigos, eu sinto muito. Não há o que desculpar. Você me espera. Now!
Vera, meu amor, perdoe-me. Hedrick, socorro! Eu não teria conseguido sem sua ajuda. Muito bem. A sepultura dele fica no cemitério na Várzea das Lágrimas. E se você encontrar aquele tonto do meu aprendiz, diga a ele para voltar para cá. Apodreça e morra! Oponente interessante. Você será um ótimo cadáver. As tragédias nestas terras deixaram muitos espíritos inquietos, e eles exigem vingança. Os espíritos se vingarão de todos que cruzarem seu caminho, pois eles creem que o sangue dos vivos ainda pode restaurar-lhes a vida. Durante os últimos dias do reinado de Leoric, nem mesmo os esqueletos dos mortos encontravam descanso. Eles vestiram armaduras partidas e pegaram em armas novamente.
prontos para abater qualquer criatura viva. Embora frágeis e ressequidas, essas criaturas possuem uma astúcia perversa que as torna extremamente perigosas. Sua morte se aproxima. Acho que a coroa está por perto. Os insepultos são formados por cadáveres humanos atirados em valas comuns sem um enterro adequado. Este amálgama horrendo de cadáveres se decompõe e é unido e revivido por magia negra. Eu já vi um deles, e mesmo com toda a minha erudição e conhecimento, só pude pensar em fugir. Não, eu não permitirei que você traga aquele monstro de volta a este mundo. Você encontrou a coroa? Ah. É bom trabalhar de novo. Pronto. Nova como no dia em que coroou o Rei Negro. Preciso me ocupar com algo mais importante. Não. Eu retomei a culpa. A culpa foi de Lázaro, eu tenho certeza. Ele tomou a atenção completa do rei e sussurrou magias negras em seu ouvido, fazendo-o crer que Espere estava prestes a atacar. Por medo de contradizer o arcebispo, os conselheiros de mente fraca concordaram e os enviaram para a morte certa.
ciclo. Quem é você? Você, diga-me, o que o trouxe a este lugar infernal? Eu tenho que matar o Rei Esqueleto. Então, nossos objetivos. Os cultistas me arrastaram. O que criou isso? Precisamos nos apressar. Eu sou Cormac, um guerreiro da Ordem dos Templários. Se você procura o Rei Esqueleto, terá que passar por Jonga. Não há razão para lutarmos sozinhos. Já que insiste... Mas a vontade de um templário é maior. Você foi um templário, jovem. Como você pode sucumbir a este culto? O culto é a minha irmandade agora, Cormac. Por favor, me perdoe. Minha visão foi elevoada pela magia do culto. A traição não pode ser perdoada. Obrigado por sua ajuda. Eu o ajudarei em sua caçada ao Rei Esqueleto. Mas com uma condição. Se acharmos os tomos sagrados da minha ordem, eles são meus. Como quiser. Eu não tenho interesse nesses livros. Então vamos em frente. Lutar contra o Rei Esqueleto. É bom lutar ao seu lado de novo. Bela escolha. Sempre quis lutar contra alguns desses.
Voltamos de nossa derrota em Hespéria. Meu rei perdeu o pouco de sanidade que lhe restava. Foi tomado pela raiva, amaldiçoando-nos como traidores. Com todo o pesar de meu coração, eu... longe dele. Cabe a mim carregar este fardo. Você ousa trazer o calor da vida ao meu sepulcro? Nós o destruiremos, filho do inferno! Acabamos de chegar em Tristram e admito, estou decepcionado. Este lugar é um fim de mundo ocupado por camponeses e um monastério caindo aos pedaços. Não é lugar para o rei de Canduras. Eu não consigo imaginar por que Lazarus insistiu tanto em trazer a capital para cá. Você sente medo em combate? Os sacerdotes de Hatma não se deixam levar por emoções. Então somos dois. Minha fé me protege do medo. Você foi derrotado no instante em que se entregou à loucura. Anos, os sumos sacerdotes de Zakharum em Kurast
proclamaram Leoric o rei de Canduras. Ele governou bem até a influência de Diablo levá-lo à loucura. Seu leal cavaleiro, Lacdanan, foi obrigado a matá-lo. Depois disso, o próprio Diablo levantou Leoric de seu túmulo como o rei esqueleto. A cratera. Achava que era uma estrela cadente, mas na verdade era um homem. E claro, ele não se lembra de nada. Talvez Deckard Cain possa nos ajudar. Conte-me tudo de que se lembra. Ah, claro. Se a espada estiver aqui, nós a encontraremos. Eu consegui seguir o morcego carniceiro de volta ao mundo. O que Vila Mista recebeu? O próprio ninho é um organismo vivo, um morcego adulto modificado por magia negra. Não tenho a dúvida que as forças demoníacas eram essas coisas. Fragmento da espada de ferro. O culto se estabeleceu em Tristram e eu temo que sua violência supersticiosa prejudique a região. Não descobrimos. Matem! Que coisa ridícula! Temos que apressar o. Lá está o fragmento da espada. Quem é você para pegar o que é meu? Isso não pertence a você. Ela é minha agora. Eu sou Magda, líder do culto. O fragmento é meu. Então você acaba de ganhar um inimigo. Muito bem. Que os jogos comecem. Lutaram bem, mas jamais colocarão as mãos no próximo fragmento. Ele caiu onde apenas os ancestrais caminham. Ela é ainda mais pérfida do que parece. Estou voltando para a cidade. Isso me servirá bem. Recuperei um fragmento da espada. Meu querido Hedrick, não se desespere, meu amor. Ele
sabem onde está o... Os Nephalim eram humanos antigos com poderes fantásticos. Conta a lenda que eles travaram uma terrível batalha próxima ao templo e que os fantasmas deles lutam até hoje. Não posso. Isso vai ajudar. Boa escolha. Nós não somos tão diferentes. Eu também contenho um grande poder dentro de mim. A única diferença é que... Eu tenho ouvido algumas histórias ridículas sobre viajantes sendo emboscados por árvores violentas. Isso já é demais. Apesar do nome, os espectros arbóreos não são plantas, mas feras moventes que se disfarçam de folhagem para atacar a presa. Apenas um simplório cairia em tal truque. Você aí, socorro! Eles vão matar minha amiga! Os ladrões vão matar minha... Quem é essa sua amiga? Ela se chama Sasha e é apenas a filha de um fazendeiro que eu conheço. Mas ela tem uma relíquia que os ladrões querem. Ele abandonou você. Passe para cá. Meu amor virá me salvar. Parem já com isso. Liberta. Você... você não vai escapar dessa vez. Isso não acaba aqui. O resto da guilda vai encontrar você. Aqui está a relíquia. Claro. Assim, você quer vir comigo? Sim, é claro. Você tem cara de quem entende tudo de vendas. Vamos lá, mostre o caminho. Peraí, a relíquia é falsa. Deuses, eu devia ter imaginado! Parece que você precisa de ajuda. E eu não estou nem um pouco interessado em ficar aqui. Por favor, diga-me que você não está pensando na proposta desse criminoso. E a sua noiva? Noiva? Eu lá tenho cara de bom partido? Ah, meu nome é Linton. O que os tomos dizem sobre o templo de Alaric não é muito encorajador. Você deve ser Alaric, não? Venha, erguerei a ponte para que você possa passar. Procure duas tumbas nos bosques mais antigos. O repouso do guerreiro e a cripta dos antigos. Uma mortalha de antiga maldição paira neste bosque. Os carniçais são mais fortes que os outros mortos-vivos, mas ganham força de uma maneira... O tio Deckard chamava essas criaturas voadoras de morte alada. Oh.
morte merecida. Meu mestre teria orgulho disso. Fantástico! Parece um tempo de criança caçando artefatos perdidos com o tio Deco. Aconteça e morra! A estrada à frente será dura. Que bom ter você conosco. Não sei se vou ser de grande ajuda.